Uma vez mais, aqui estamos com o programa Mediunidade hoje, através da TV Mundo Maior. Como sempre, o nosso carinhoso abraço e a nossa gratidão pelo seu prestígio, pela sua audiência acompanhando o nosso programa e, de resto, a programação da TV Mundo Maior. Novamente, aqui estamos na casa de, do nosso amigo Divaldinho Matos, presidente Larcelina. Presidente do Grupo Espírita Maria de Nazaré, uma casa com diversas diversos institutos, departamentos né, assistenciais e doutrinários. Estamos aqui com o nosso amigo de longa data, mais de 50 anos. E aí, Divaldinho, como vai? Tudo bem? É uma alegria estar aqui com você. Ótimo, a alegria é sempre nossa. É, é um desfrutar de momentos inesquecíveis, né? Eu fico muito feliz com a sua presença, a dos amigos que o acompanham e também dos guias que também aqui aportam-se a essa residência, a instituição, enchendo de muita alegria as nossas vidas. Mas eu estava lembrando da sua primeira estada em Portugal e soube que você lá psicografou mensagens de entes queridos. E para os portugueses que viram através de vídeos, e ouviram só alguns médiums fazendo mensagens apenas para alguns familiares é, do seu clã de intimidade? O que, o que representou para você, como médium, é, levar através da mediunidade este consolo do, da mensagem dos desencarnados a familiares em desespero? Iwaldim, foi uma experiência muito gratificante. Chico Xavier dizia que quando ele recebia uma mensagem de um familiar desencarnado, endereçada a uma família, e que ele sentia que aquela família tinha sido consolada, ele se sentia muito gratificado, um conforto espiritual muito grande, como ele tivesse cumprido o seu dever na mediunidade com os espíritos. Numa de nossas viagens a Portugal, realmente nós realizamos diversas sessões de psicografia, sessões públicas em diversos centros espíritas de Portugal, nós tivemos oportunidade de psicografar. Foi uma experiência muito gratificante, embora por outro lado não deixa não deixe de ser também é, desgastante, porque não estamos psicografando no nosso ambiente, com a nossa equipe de colaboradores, porque o médium necessita de uma equipe de colaboradores, cuidando da disciplina, cuidando para que nada de. nenhum transtorno ocorra durante a reunião. Ele precisa de um grupo de sustentação para estar comentando o Evangelho. É, discorrendo sobre o evangelho para que ele tenha confiança e se entregue ao transe, porque durante o transe, o médium, vamos dizer, ele não está ali é, controlando a situação, ele está por conta do espírito que está escrevendo, então ele precisa de contar com uma retaguarda. Mas graças a Deus correu tudo muito bem e foi ótimo. Oh, Carlos, eu tive a felicidade de estar com a família do Paulininho Garcia e quando ouvi o relato do senhor Paulino, pai de Paulininho, e aquele homem é de um magnetismo impressionante, uma alma linda. E ele contou-me que, estando pela vez primeira com você, obviamente já teriam estado com Chico Xavier, se não falha a memória, mas ele relata que você fez menção a alguns espíritos que ali estavam. E ele ficou impressionado porque, para ele, todos estavam mortos. Como é que poderiam estar ali? Ele também era católico, apostólico romano, com uma família inteira. E naquele exato momento eu, eu fiquei super emocionado e vim às lágrimas porque ele me disse assim, Divaldin, quando ele pronunciou isto, uma mão invisível dentro do cômodo tirou-me do suicídio porque matar-me-ia aquela noite. É, eu me recordo muito é, desta da primeira visita do Sr. Paulino, dona Eurides, à nossa casa, no lar espírita Pedro e Paulo, é, procurando uma mensagem do Paulino Garcia, do, do Paulininho, não é? E ele estava presente, o Paulininho, o espírito de Paulininho presente, com o doutor Odilon Fernandes e dona Francisca. Eu pude. Enxergar, divisar o espírito dela presente, e quando nós perguntamos de quem se tratava, ele realmente ficou muito emocionado, porque é o que nos parece: era a era mãe dele e estava acompanhando o, o Paulino Garcia, não é? e o Paulino deu uma mensagem muito bonita, e ali ele começou uma amizade linda com o doutor Odilon Fernandes e escreveu diversos livros por nosso intermédio livros muito bons com os quais eu aprendi e aprendo muito ele começou escrevendo inclusive editados pela Didier, pela Didier departamento aqui de sua casa em Votuporanga né editora Didier que nós fundamos juntos o grupo de Votuporanga com o grupo de Uberaba e depois a Didia se transferiu para Votuporanga, uma questão de logística, e nós fundamos, depois de alguns anos também, a LEP, não é? a Livraria Espírita Edições Pedro e Paulo. Mas foi uma experiência maravilhosa, e graças a essas duas editoras não é? e outras editoras, porque várias editoras de Valdinho editam nossos livros, nós temos livro editado até em Portugal. Não é? Com os direitos autorais. Com o senhor Orlando, não é? Em Algés. Em Algés, um em Algés, temos um em Braga, que eles tomaram a iniciativa de editar, sobre Fernandes Lacerda. Que maravilha. Reunindo dois artigos. Um artigo escrito pelo Hermínio Miranda, já desencarnado. E um, e um artigo escrito por nós apontando o Fernando Lacerda, grande Médio como sendo precursor de Chico Xavier. Porque extraordinariamente, ele era um médium fantástico, o Fernando Lacerda. Nós e temos... que morreu no Brasil, não? Sim. Ele, desencarnar, ele veio no para o Brasil e desencarnou aqui, porque lá ele estava sendo perseguido. Quando começou lá a questão da ditadura, ele veio para o Brasil. Mas nós temos livros editados pela Ideal, temos livros editados pelo ID, é, temos livros editados também pelo Vinha de Luz. Nós temos livros entregues a diversas editoras, e não somente a Didier e a Lepin. outros. E dentro desse aspecto, existem alguns livros também traduzidos para o inglês. Se não falo a memória, e tem o italiano também? Inglês, francês, para o espanhol, para o italiano, diversos livros já foram vertidos. O ABC da Mediunidade, do Odilon Fernandes, A Fé Transporta Montanhas, de Maria Máxima, O Evangelho de Chico Xavier, também de nossa autoria. Vários livros. Para o italiano. Gostaríamos de lembrar que também temos livro é, publicado pela Boa Nova de Cantanduva, um livro do Dr. Odilon Fernandes, muito interessante, Mediunidade e Sexualidade, na, com base em perguntas e respostas, perguntas endereçadas ao Dr. Odilon Fernandes e respondidas por ele neste campo da sexualidade que nos interessa muito. Basta dois fatos que lhe marcaram muito. É, com Chico Xavier. Do, dois fatos, dois acontecimentos, seja ele em qual ordem for, tanto na obra social quanto na mediunidade, ou uma ideia lançada, ou um fato ocorrido à mesa mediúnica nos longos 30 e tantos anos de vivência com Chico Xavier. Ivaldinho, foram vários o, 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 os fatos, porque cada reunião com Chico Xavier. É, é, como você gosta de empregar essa palavra, era uma reunião inusitada, era uma coisa nova, não é? Sem dúvida alguma, essa, essa visita que ele nos fez, nos convidando para publicar livros, marcou-lhe a vida, em parceria com ele, sem dúvida, e de resto, é quando ele nos apoiava, por exemplo, quando meu pai desencarnou, eu conhecia Chico Xavier de pouco, é, já era espírita, mas não fazia muito que eu estava frequentando assiduamente a comunhão espírita cristã. Eu fui secretário da comunhão espírita cristã, dirigi reuniões, a Dalva Borges, que era... Depois da fundação, né? Obviamente. É, Sim, depois da fundação. A Dalva Borges, às vezes, precisava ir embora para casa mais cedo e me deixava ao lado de Chico Xavier. Nós temos fotos, naquele tempo, era... Preto e branco, ali ao lado é, é, de Chico Xavier. E quando meu pai desencarnou, Chico esteve na minha casa à noite e foi lá conversar com a minha mãe, confortar minha mãe, minha mãe católica, a família toda católica, e naquele dia ele me chamou no quarto, no meu quarto, e foi. Caminhando para o meu quarto, sem saber qual era o meu quarto, ele entrou no meu quarto e tirou um dinheiro do bolso, pedindo que eu aceitasse, eu não quis aceitar, ele falou: Não, você deve aceitar, e ele pagou o enterro de meu pai. Então eu não posso é, esque é claro você... esquecer esses fatos, não é? E Chico, e Chico Xavier deixou tanta luz na minha casa, tanto conforto para minha mãe. Que daquele dia em diante, minha mãe, que era católica, ela começou a dizer assim: Chico Xavier é o santo da minha devoção. Olha, que coisa linda! Hein? Mas nós vamos fazer aqui uma pequena pausa, voltaremos logo em seguida.